Olá, sou o Caio Oliveira do DVG Precon. Estou aqui para mais um Dica da Obra e hoje eu vou falar sobre argamassa. E qual que é o principal diferencial da argamassa colante AC3 das demais argamassas? A argamassa colante AC3 é superior à AC1 e AC2. Pode ser aplicada também em ambientes internos e externos, áreas secas e úmidas, mas também serve para aplicação de porcelanato, pastilhas, piso sobre piso em área interna, ambientes de tráfego intenso, saunas, piscinas e estufas. Essa argamassa pode ser utilizada para aplicação de pisos e revestimentos de até 80 por 80 e em fachadas de até 60 por 60 centímetros. E não se esqueça, hein? Para qualquer tipo de argamassa, sendo revestimentos maiores que 30 por 30, é necessária aplicação em dupla camada, sendo no verso do revestimento e na base de aplicação. Se pintou mais alguma dúvida na hora da obra, entre em contato conosco através do nosso site ou da nossa central de atendimento.